Boa noite, gente! Como que nós estamos? Fala, Brasil! E aí? Tranquilos? Show de bola? É! Natal chegou, vocês viram aí a parte de Natal aí? Comemoração pro Natal? Vocês sabiam que tem poucas casas decoradas de Natal aqui em São Paulo? Tá bem fraquinho, viu? Tô achando o Natal meio chulo, por tudo que tá acontecendo também, né? Mas estamos aí firmes e fortes, mais uma live, quintou, né? Nós vamos falar hoje sobre os cartões que estão sendo fáceis de aprovação para 2020 e finalizar 2020 aí com esses cartões que vão até dezembro aí, caso eles não atinjam as metas deles, pode ser que estenda até o final do ano, mas é isso daí, não vai passar disso, tá? Então, os cartões que eu vou falar aqui são os cartões que vem sendo aprovado e que vai ser aprovado com maior facilitação na hora do crédito, tá? Então, de algumas contas também, eu trago para vocês algumas contas que estão sendo aprovadas aí com maior facilidade, vocês estão vendo aí, logicamente, né? Mas antes de eu falar isso daí para vocês, quero dar o boa noite aí, né, para todos vocês que estão aí com a gente no canal. Sejam todos muito bem-vindos, brigadão pela força, pelo carinho de todos vocês. E vamos começar então, né? Cumprimentando aí a galera do canal aí. Felipe Hartin, boa noite, meu rei. Tamo juntos, firmes e fortes, hein? Gui Santos, boa noite. É Clênio Soares, boa noite. Marcão Santos, boa noite também. Danila Martins da Silva, Gold do canal, boa noite. Felipe Hartin, Gold do canal. Marcos Santos, Jaguaribe, Ceará, Gold do canal também. Danila Gold, Euclênio Gold também, Gui Santos, boa noite. Gabriel Castro, Hortolândia, interior de São Paulo, Gold do canal também. César Lambi, Gold do canal. Almir José Alves, boa noite. Gui Santos, boa noite. Gabriel, boa noite. Júnior Martins, membro do canal. Daniel Clemente, Platino, Gui Santos, Sérgio Alves, José Guimarães, pois é, Black do canal, hein? José Guimarães, que hoje foi contemplado aí com super limite no Sicoob e no BRB, hein? Duas instituições dando show aí pro José Guimarães, que recentemente foi aprovado aí no Black do Sicredi e no Black do Sicoob, hein? Isso daí nasceu virado pra lua, né? Isso daí é aquele cara que eu falei que até no Itaú ama ele, né? Esse daí é abençoado, hein, José Guimarães? Lúcio Flávio Diamante, hoje chegou pro Lúcio aí o cartão do canal, hein, Lúcio? Fiquei sabendo que agora tá bonito, hein? Chegou o cartão de presente do canal Diamante aí, né? Rapidão, hein? Já cadastrou? Me conta tudo, não me esconda nada. Vem aqui. Dá pra sua esposa o cartão, deixa ela gastar. Não tem nada que segurar o cartão, não. Eu sei que você é milionário, mas o que tem dentro dele aí é de coração. Deixa sua esposa almoçar bem almoçada, uma janta bem jantada. Fala, amor, toma o cartão do Leandro, gaste com o que a senhorita quiser, viu? Deixa ela gastar da forma que ela quiser, não o senhor, tá certo? Então eu tô de olho no senhor aí, viu? Ai, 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 senhor, não deixar sua esposa, como ela chama? A Morgana, né? Sua esposa é a Morgana, gastar o cartão, deixa ela usar, viu? Patrícia Almeida, boa noite. Renê Rodrigues, boa noite. Jalen Barbosa, boa noite. Platinum do canal, William do Banco Original, boa noite. Eu troquei a esposa do Jalen e do Lúcio. A Morgana é esposa do Jalen, não do Daniel. Ei, ai, ai. Luan Santos, Gold do canal, Felipe Hartin, Gold, Jalen Barbosa, Platino. A Kelly é esposa do Lúcio. Aí sim, hein, Carlão? Tô trocando as esposas. Uai, você não mora na terra de férias com o ex-Brasil? Aí em Jericoacoara? Eu tô trocando as esposas, Paty Góes, boa noite. Débora de Oliveira, membro do canal. Luan Santos, Gold do canal. Geraldo Magela, Black. Gabriel Gold. Lúcio Diamante, Marcos Santos, Gold do canal.
Patrícia Almeida, boa noite. Luci Almeida, agente do Banco Original. Eduardo de Oliveira, boa noite. Marcos Matheus, gold do canal. Leonardo Diana, boa noite. Leonardo Viana, boa noite também. João Victor, boa noite. Jalen, Odair Cavalcante, Platinum. Hélio Vieira, boa noite. Regiane Vieira, boa noite. Hélio Ferreira, boa noite também. José Cícero, deu ruim, hein, meu amigo? Eu troquei as esposas aí, Thomas. Santana, boa noite. Elison Moreira, diamante do canal, boa noite pra vocês também. Tamo juntos, firmes e fortes. Pena que eu não consigo mostrar pra vocês. Nós estamos aqui com... é um Shiba, né? Então, hora que a... se der, eu queria mostrar. Tem um Shiba aqui comigo. Ele veio visitar a gente aqui. Mas é uma pena que não dá pra mostrar, porque ele tá aqui no... mas vamos que vamos. Se ele viesse aqui, eu queria mostrar pra vocês o Shiba. Tá aqui do meu ladinho aqui. Veio me visitar. Toshiba não. É um cachorrinho Shiba, né? Que é cachorrinho do canal Magrafite, né? Deixa eu ver se ela tá aqui. Ô, Drica, tá fácil aí, não? A Drica me ouviu. Se ela conseguir trazer o Shiba dela aqui, eu quero mostrar pra vocês o cachorrinho da Drica, do canal Magrafite. Inclusive, se vocês não conhecem o canal da Drica, é o canal que ela fala de comida fitness. O Daniel e a esposa já entrou na onda desse canal fitness, né? Portanto, quem quiser conhecer o canal da Drica, do canal Magrafit, está à disposição de vocês, né? Eu acho que ela vai conseguir, tá aqui, ó. Você não vai me derrubar nada. Tô com medo de derrubar. A Drica aí, ó. Ó o Shiba. Oi, gente. Aqui na câmera 2, aqui. Olha pra câmera 2 aqui, ó. Aqui. Olha aqui o Shiba dela. Fala, oi, gente. Sou o Benji. É o Benjinho. Esse é muito bagunzinho. Olha lá na câmera 1. Ai, meu Deus. Olha lá. Ele é muito bagunzinho. É o cachorrinho da Drica. Fala, oi. Fala, olha oi. Tá vendo aí, ô Felipe Hart? Bonitinho, né? É o Shibinha. Ah, o Joquinha tá de olho aqui, já que ela tá com ela, né? É um japonês? É japonês. Japonês. Se inscreva no canal da Drica aí. Ela, a Drica, gente boníssima, viu? Obrigada. A Paty falando oi pra você, o Daniel Harrison. Oi, Paty, Dani. Olha lá, amiguinha da Drica, viu? Então tá, gente, a Drica tá aí com vocês. Ela veio visitar o nosso canal aí, trouxe umas mensagens pra gente aí de boa, né? E vamos que vamos com a Drica aí, com... linda, né? O Shiba dela é o Benjinho. E a Drica tem um canal chamado Magrafite. Gente, vamos lá então. Começando aí com o nosso canal de Natal aí, com os agentes Raquel, Luci, Levi e William do Banco Original. Os quatro estão à disposição de vocês. Ontem eu mostrei para vocês aí na tela os cartões do Banco Original, Gold, Platinum, Black, Internacional. E vocês podem pedir empréstimo, cheque especial, cartões de crédito sem anuidade, Gold, Platinum e Black. Um ano grátis se você abrir uma nova conta agora com os agentes do Banco Original. É, e você tem aí a posição, né, do caso de solicitar, então, também se você cancelou uma conta e quiser reabrir uma conta, você pode também com os agentes do Banco Original. Então, a Raquel, a Luci, né, a Raquel, a Luci, Levi e o William estão à disposição de vocês para abrirem uma nova conta. Se você cancelou uma conta, pode reabrir de novo, tá? E se você quiser abrir uma nova conta também com eles, nunca abriu uma conta, pode reabrir também. Então, caso vocês queiram, Raquel, Luci, Levi e William, os quatro estão à disposição de vocês. É só chamá-los aqui no WhatsApp, bater um papinho com eles, entender um pouquinho sobre a conta digital do Banco Original, tá certo? Então, os quatro estão à disposição de vocês. A Mato Seixas Corretora, Guilherme, Flávio e Márcia e outros mais que trabalham na corretora, eles estão à disposição de vocês para pedir cartões Internacional, Gold, Platinum, Black e Infinity da Porto Seguro. Lembrando que a Porto logo mais será um banco digital, né? Completo, tem tudo, né? Serviço para casa, empresarial, seguro de celular, seguro de vida, plano de saúde, inclusive plano de saúde para pets, Real for Pet. E outros serviços mais, a Porto tem tudo. Tudo que vocês imaginar, tem na Porto também. Uma sugestão para vocês é assim. Vocês sabem muito bem que o canal atinge uma quantidade imensa de pessoas. E nós temos aí, junto com eles, uma demanda muito grande, né? Com o pessoal da Porto Seguro, porque uns vão fazer seguro, outros vão fazer consórcio, outros seguro residencial, outros vão pedir cartão e tal.
não focar só no Guilherme, porque o Guilherme ele é um só, né? Então, como se cair na mão do Flávio vai ser bem entendido, da Márcia também, do Guilherme também, só para vocês não ficarem focados apenas em um, porque ele sozinho não vai dar conta. E aí acaba atropelando os pedidos de vocês. Então, caiu na mão do Flávio, seja bem-vindo, boa sorte aí, vai dar tudo certo, tá bom? E caso vocês queiram pedir pelo Bradesco Cartões, nós temos aí os consultores do Bradesco. American Express The Platinum Card, Gold Card, Green Card, Visa Platinum, Visa Infinity, Elo Mais, Elo Grafite, Elo Nanquim Diners Club. Você pode solicitar pelos consultores do Bradesco, não sendo correntista, tá? E aí vocês vão poder solicitar os cartões através, não sendo cliente do banco, tá? Um dos melhores cartões que te dá acesso à sala VIP aí é o Nanquim Diners Club e American Express The Platinum Card, tá certo? Os pontos nunca expiram e vamos que vamos aí com o pessoal. Gente, nós sorteamos ontem de ontem, para os inscritos do canal, 10 vale-presentes do canal Bahamas e do cartão presente. Ontem nós sorteamos apenas para os Black Card de Luxo e sábado nós vamos sortear para quem é membro. E na segunda-feira eu vou postar todos os cartões, tá? Então, fica ligado que eu vou postar e mandar para vocês o código de rastreio, tá bom? Para vocês tentarem receber o cartão até a data do Natal, aí certinho para vocês usarem, beleza? E os que estão sendo sorteados aí no canal, parabéns, tá bom? Vamos então responder aí o tema de hoje, que é os cartões e contas mais fáceis de ser aprovado para 2020. E junto com isso, tem um depoimento aí dos nossos amigos. Depois, caso vocês queiram, só mandar para mim um vídeo que também vocês vão aparecer aqui no canal. Olá, Leandro Vieira, do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Eu sou Alexandre Novaes, daqui de Dourados, no Mato Grosso do Sul. Eu gostaria de falar para você que o seu canal tem contribuído muito com o meu desenvolvimento financeiro e pude receber aí algumas dicas suas e adquirir alguns cartões a qual eu vinha desejando muito, que nem a minha linha de cartões Amex. Muito obrigado, Leandro. Obrigado pelo seu apoio. O Edinho Lúcio, eu tava vendo o Lúcio falar aí, o Edinho, quando ele recebe bufunfa, ele nem liga pra gente, viu? Tá nem aí. O Edinho, ele fica recebendo dinheiro aí, Lúcio, ele nem liga pra gente, né? Tá nem aí pra nada. Esse Edinho aí é uma comédia, viu, Jean? Então, vamos que vamos aí, tranquilos? Arrepiando aí, Lúcio, tá certo? Então vamos lá. Começando então o nosso assunto referente aos cartões que eu vou falar pra vocês aqui, tá certo? Nós temos aí, Carlão, Opa, não sai, os bonequinhos pulando aí. Sai daqui, bonequinho. Aí, pronto. Bate o sininho de Belém, né? Natal chegando aí no canal Alta Renda, né? Olha, Ellison. Nós temos aqui, eu vou falando pra vocês, o Edinho vai tentar me seguir aí, colocando os links na medida do possível, logicamente, né? Bem, esse vídeo que vocês viram aí do Alexandre, caso vocês queiram mandar pra mim um vídeo, é pra esse número aqui que vocês vão mandar, tá certo? Gente, só mais uma coisa antes de eu falar das contas. Se vocês puderem dar um like pra mim, fazer comentários embaixo do vídeo, ajuda a elevar a nossa força junto ao YouTube, assim divulgar o nosso canal, tá? Então inscreva-se, curtir os vídeos e comentar, vale a pena, dar uma força pra gente aí se puder. E quem quiser virar membro do canal, estamos à disposição também aí, tá bom? O botãozinho azul, seja membro aí. Engajamento, né, João Victor? Obrigado pela palavra exata. Engajamento com o YouTube. Quanto mais engajamento nós tivermos, que é curtição, inscritos, tá? E comentários embaixo do vídeo, o YouTube e a plataforma começa a divulgar o canal com mais fervor, tá certo? Vamos lá. Vamos começar primeiro pelas contas que eu recebi hoje. O Carrefour voltou de novo para dezembro, então eles tinham saído fora. O Carrefour voltou novamente com peso total. O Carrefour tá assim, ele atinge 5 mil, 10 mil novos cartões e ele bloqueia. Então começou hoje dia 3... Novamente o Carrefour voltou com peso total e o Edinho vai postando os links que eu tenho, que foi mandado pra gente. Os que eu não tiver, vocês podem entrar na plataforma do site direto, que vai estar disponível, tá? Então vamos lá. Carrefour é um cartão
que pode ficar sem anuidade se você usar em uma das plataformas do Carrefour, das lojas parceiras, drogaria, postos, Carrefour, supermercado Carrefour também, você teria aí o cartão, se você usar uma vez só por mês em uma dessas lojas, ou até mesmo do Carrefour, você fica livre da anuidade do cartão. Visa Gold, tá certo? Então é um cartão bom, que te dá benefícios para você poder usar, e os limites do Carrefour são generosos, tá? O meu, por exemplo, é 15 mil reais. Mas o pessoal do canal, quando é aprovado, está sendo aprovado aí 3 mil, 5 mil, 7 mil, 12 mil reais, né? Então, esse é um dos primeiros cartões aí, o Carrefour. O Edinho está postando o link para vocês aí, do Carrefour para vocês logo mais, tá? Em seguida, nós temos o cartão do Atacadão, que é um cartão internacional Mastercard, que também tem limites generosos aí pelo Atacadão. No entanto, esse não fica livre da anuidade, a não ser que você ligar lá e negociar com eles. No entanto, esses cartões aí, tanto do Carrefour quanto do Atacadão, que é a mesma empresa, eles estão aí com uma quantidade de cartões a serem aprovados em massa. Por que eu falo isso para vocês? Porque o Carrefour e o Atacadão é o mesmo grupo. E o Atacadão, desde o primeiro dia do mês de novembro até agora, não saiu fora. Ele continua com o link ativo no canal. Ou seja, o Atacadão não atingiu a sua meta. Por isso que eles continuam ativando o Atacadão. O Carrefour não, ele entra e sai. Só que ele voltou hoje. Como ele voltou hoje, esse link que o Edinho postou é o link do Carrefour para vocês pedirem o cartão. E aí o Atacadão é esse outro que vai entrar agora, tá? Depois o outro cartão que está assim, também com uma quantidade de clientes sendo aprovado, é o Melius. O Melius, vocês devem ter visto aí, eles estão atirando para todos os lados, na mídia, na TV, na internet, em youtubers, né, como o Carlinhos Maia lá, eles estão fazendo propaganda para ele de graça lá. De graça, né, Lúcio? Não sai uns milhão, não. Se o cara não. Só pra fazer um postzinho lá, o cara cobra um milhão, né? Pois bem, o Melius está com tudo aí também, emitido pelo Banco Pan. O Carrefour e o Atacadão é emitido pelo Carrefour, administradora de cartões. Não tem banco nenhum, é o próprio Carrefour. E o Melius é um cartão administrado pelo Banco Pan. Então, caso vocês queiram pedir um cartão do Banco Pan, o Melius, é sem anuidade e você pode ganhar até 1,8 de cashback. Então, esse cartão vermelho aí, o Melius, que o Edinho tá postando, também vale a pena você tentar aí, tá certo? Logo mais, vem o Moba, que também é sem anuidade, é um cartão meio azulado, né? Sem anuidade também, que também traz cashback. Porém, o Melius é Mastercard Internacional e o Moba é um cartão Visa Internacional, também emitido pelo Banco Pan. Vale a pena quem não tem também dar uma pesquisada aí se vale para você ou não esse cartão. Logo mais, nós temos a conta do banco BMG Digital, que é a positiva. Aí você abre a conta, você é aprovado na conta digital e também no cartão laranja, aquele cartão que eu já mostrei aqui no canal, com limite. Geralmente, eu tô pegando os piores limites que eu já vi aqui no canal. 2.200 e o máximo que eu vi foi 14 mil reais, tá? O meu, 6.600, já mostrei para vocês. Então, caso queira, o Edinho tá postando o link também do BMG Digital Positivo, cartão e conta, tá? Não tem tarifa nenhuma. Tanto a conta quanto o cartão não tem tarifa. Se quiser pedir do Corinthians, do Vasco, não tem problema. Usar o mesmo link, não tem problema, tá bom? Tá aí para vocês também. A conta do Corinthians é a mesma. Vasco, Corinthians, do Galo e a positiva, a mesma coisa. Vocês podem clicar no link, vai baixar a conta, vai gerar um cartão, aprovou o cartão laranja, depois você pode solicitar apenas o cartão. Porque eu não acho legal assim. Você tem um aplicativo, por exemplo, do Corinthians. Aí você está usando o aplicativo do Corinthians, você vai ficar vendo o espelho do Corinthians no seu aplicativo. Eu posso ter o cartão do Corinthians, que é o time do coração, e usar o cartão para ajudar o time, do mesmo jeito. Tá? Agora, se quiser baixar o aplicativo do Corinthians, não tem nenhum problema também. Baixa o aplicativo do Corinthians, vai vir direto o cartão do Corinthians. Se é do Vasco, do Vasco. Se é do Atlético, vai do Atlético. Não tem nenhum problema fazer isso também, tá? Mas esse do laranja, a positiva, é o que vem sendo aprovado pro pessoal do canal, tá? Então o Edinho tá postando para vocês aí o link também. Eu não sei se o Edinho tem o link do canal aí, do Banco Inter. O Banco Inter também aprovando muita gente com limite, né? Então eu tenho o meu link
não ganha nada, tá, gente? O Banco Inter não paga nada por indicar, não faz nada. Mas vale a pena tentar, porque quem não tem conta no Banco Inter, eu tenho conta com limite, então como eu tenho o nome limpo, cartão, tenho conta. A chance de ser aprovado com um score bom que nem o meu é grande. Então, meu score no Serasa está 420, aumentou. No Boa Vista foi para 890. No SPC Brasil, 880. E no Code, 920. Então, meu score está bem legal, referente para indicar as pessoas pelo meu link, tá? Então, tá aí para vocês também. No C6 Bank, também eles estão aprovando bastante pessoas no canal. Também temos o link de indicação. Se o Edinho não estiver aqui, depois eu posto para vocês quando a live acabar. Aí eu deixo embaixo do vídeo para vocês. C6 Bank também, uma conta digital grátis, não cobra nada. TEDs grátis, tag. Os cartões, você pode escolher as cores. 6 cartões adicionais. Programa de pontos, átomos. Os pontos nunca expiram, não paga nada, de graça. C6 Bank Carbon Black. Se você for aprovado, o cartão, se você gastar 8 mil por mês ou mais, isenta anuidade. Ou, se você investir 150 mil, isenta anuidade, 2,5 por cada dólar gasto, os pontos nunca expiram e 4 acesso grátis em salas VIPs pelo programa LoungeKey. Investimentos, renda fixa, renda variável, fundos, dentro do aplicativo do C6 Bank. E aí você pode fazer transferências via Kik, via TED, via Pix também, ou por boleto, depósito. Tá? Então, é um banco digital completo. E agora o banco do C6 Bank recebeu um aporte de 11 milhões. 11 milhões, deixando o banco aí em patamar competitivo, né? Se torna um banco aí poderosíssimo para enfrentar grandes instituições financeiras. O C6 Bank ganhou um aporte aí de 11 milhões. Então, os caras estão com bambam, estão com a bufunfa solta aí, né? Então, vamos que vamos, né? Bem, deixei para vocês duas contas, que é o C6 Bank, que está aprovando legal, o Banco Inter também. Falei para vocês do BMG, a terceira conta, e junto com o cartão. Todos aqui têm cartão de crédito. BMG apenas internacional, o Banco C6 Bank Standard Internacional e Black, o Banco Inter Gold, Platinum e Black. 3 contas para vocês que estão assim à torta e à direita sendo aprovados. Vamos resumir. Cartões. Temos o Melius sendo aprovado aí, que vocês estão vendo. O Melius. Moba, que é do Pan, os dois, né? Carrefour, Atacadão. Aí nós temos o Banco Pan, os 3 cartões, está internacional. O Gold e o Platinum pela bandeira Mastercard. Você abrindo ou pedindo apenas o cartão, vem sendo aprovado também com fervor essa conta e o cartão do Banco Pan. Só que quem não quiser abrir a conta, que eu acho que uma conta é uma tranqueira essa conta do Banco Pan, mas o cartão acaba sendo valendo até a pena se não pagar anuidade. Tá com 1 ano grátis, então acaba valendo um pouquinho a pena, né? Já eu quero falar da Tati, o Clóvis, né, meu amigo, gente boníssima, né? Bem, falei para vocês até agora esses bancos. Aí nós temos o Santander SX, que também é um Visa Gold, que vem aprovando milhares de pessoas. Uma das metas do Santander é aprovar em massa esse cartão para levar esse cartão a um patamar superior de cartões emitidos pelo Banco Santander. E isso ele vem fazendo com maestria. Então é um cartão também que vem sendo aprovado aí em massa mesmo, tá? Pelo Santander, devido ao impulso que eles estão fazendo, que é publicidade em TV, em mídias sociais, internet, bus, outdoors e por aí vai. Né? Então o banco Santander está gastando dinheiro, publicidade com esse cartão SX, e eles estão aprovando a galera em massa mesmo, porque eles precisam pagar. E para se pagar, ele tem que aprovar. E para aprovar, ou ele diminui o risco, que é o score, para aprovar a galera em geral, né? Então, seria uma opção também para vocês aí. De antemão, aí vocês teriam outras instituições que também estão ganhando mercado, né? Que nem o Banco Original, que vocês viram, que eu já falei aqui para vocês, que eles estão aprovando crédito assim, de uma forma fora do normal do que era. Antes o Original estava aprovando com um score muito bom, agora não. Agora você pode ver aqui no canal, pessoal, foi aprovado Black, foi aprovado Platinum. Ah, consegui, a Lucia aprovou para mim o Platinum, a Raquel me aprovou um Black, o William do Rio de Janeiro liberou 100 mil reais pro rapaz de Bebedouro. Ah,
O Levi aprovou um black e um plástico para mim aqui. Então, isso vem acontecendo com fervor mesmo, junto à galera do banco original, né? Então, também seria os cartões de fácil aprovação, mas precisa abrir uma conta. Depois, a Porto Seguro, que não podemos tirar do raio-x, esses cartões aprovados pela galera aqui da Porto, super forte, né? Então, você pode ver aí o Guilherme, o Flávio, a Mato Seixas, aprovando mesmo a turma aí do canal, né? Junto aos cartões da Porto Seguro, que também faz parte desse pacote de liberação em massa do canal aí, que é a Porto Seguro, né? Quantos depoimentos, desde quando começaram com a gente, há 6 meses atrás, fui aprovado, hoje, só para vocês terem uma ideia, que eu me lembro, o Felipe, postei no grupo do Black Card, o Felipe foi aprovado, a Marina foi aprovada, né? O Felipe foi 20 e poucos mil, a Marina 25 mil, né? Edinho, como que chama aquele rapaz de bebedouro que foi aprovado também no Black? Eu esqueci o nome dele. O Edinho vai falar o nome dele aqui. Black, lá em Bebedouro, foi aprovado, né? Rognel, aprovado também lá em Bebedouro. É, eu fui o Vizinfins, que vocês já sabem, né? E a galera do canal em peso aí sendo aprovado, né? O Reginaldo, Jeanzinho, Clóvis Juliano Júnior, Victor, Thiago e por aí vai, né? João Dutra, aquele menino lá, o José Guimarães. Então, assim, é tanta gente sendo aprovado com a Porto Seguro que realmente valeu a pena eu segurar um pouquinho para vocês aí, tá certo? Gente, de contas, acabei de falar para vocês, essas contas digitais aí, vale a pena dar uma pesquisada, tá? Ou pelos links ou diretamente pela plataforma. Esses cartões que eu falei para vocês, alguns têm links, outros vai ser direto pela plataforma, mas a maioria tem links para eles aí, tá? O Edinho tá postando. E caso vocês queiram testar, ver se o seu score tá mediano aí, vale a pena. Depois, se quiser poder comentar aqui embaixo dos vídeos se deu certo, eu gostaria de saber de vocês se o cartão foi aprovado, a conta foi aprovada também, tá bom? Vamos que vamos então? Então, para 2020, fechamos dessa forma. Esses são os cartões que mais fáceis foram aprovados aqui no canal. É o que eu mais falei aqui, aconteceram, né? O PagBank através de investimentos, o OutBank através de cashback, o Decoval também aprovou muita gente, mas foi por investimento. O Safra também aprovou muita gente através de investimento da conta Private. E na conta digital aí, vocês estão vendo, aprovando em massa cartões Platinum. Soltei um vídeo hoje, limite de R$1, né? O Safra aprovando limite de R$1 no cheque especial e no cartão também. Até para os grupos nossos do Black Card Luxo, foi aprovado para alguns R$1 de limite no Safra, né? Perdendo para o Nubank, né, o Carlão? Já pensou? Perdendo para o Nubank. O Safra chegou a ser o pior. R$1 de limite. E o Bahamas, que também foi uma explosão agora em 2020, né? Deu um boom assim, aprovou a galera em massa, né? E para a gente finalizar, os cartões do Itaú, o Credit Card e o Click também foi uma surpresa para 2020. Os cartões Click e os cartões Credit Card, que também deu um salto violento aí, tá bom? E sem contar o Nubank. O Nubank foi uma explosão que não tem como tirar, né? O Nubank é um cartão que realmente deu pá, foi para cima, né? Ô Lúcio, o Nubank foi pá, assim, como que é, Lúcio? Vamos lá. Pá! Quando eu vejo essa explosão aqui, ô Patrícia, eu logo lembro, Patrícia, dos Jaspion Changeman, o Lúcio aparecendo assim, ele joga uma bombinha, pá, e aparece o Lúcio aí, viu? Tá vendo aí, Patrícia? Aí não dá, né? Aí não dá. Mas tá certo? Então vamos rodar a vinheta e entrar no quadro, você pergunta, eu respondo com Edinho Vieira. Tudo bom? Giancarlo Goiânia. Há um tempo atrás eu falei para você que assim que meu cartão Black Merit e o Limit Visa e Master chegasse, eu faria um vídeo e mandaria aí pro canal. Abraço para você, abraço aos membros, abraço para toda a galera que participa das lives aí. Galera, vira membro aí, vale a pena, dá uma olhada. Antes de ser membro, galera, eu tinha esses cartões aqui e agora eles estão aposentados, sabe por quê? Dá uma olhadinha aí, ó. As dois ali, ó. Meus três queridinhos, meu Black Merit e meus dois Unlimited, o Visa e o Master. Abraço pra todos aí. Josivaldo, vamos lá nele primeiro? Josivaldo, boa noite.
Leandro, fui aprovado no cartão da Porto Seguro aí, tá vendo? Eu nem. O primeiro. Né? O primeirão aqui, Josivaldo, ó. Leandro, fui aprovado no cartão da Porto Seguro Visa Platino com o Flávio e o Guilherme. Obrigado, meus amigos. Trabalhei meu score por 3 meses e fui. Fiz um seguro residencial. Cara, e não deixa de usar, tá? Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Se você tem um seguro residencial, você tem direito a caçamba, limpeza de gordura, trocar lâmpadas, bocal, serviço de pet, né? Tem vários produtos e serviços dentro do próprio seguro da Porto. Use, aproveita, é seu, né? Tem que trocar alguma coisa em casa, chama eles aí, é de graça. Você paga o seguro para isso, né? Faz jus ao seguro. Valdevino Matias, Leandrão, você falou que não teria chance de ser aprovado o Deicoval, mas fui aprovado sim. Olho gordo, com um ótimo limite, hein? Eu não falei nada. Deicoval. Aí sim, é com Y, viu? Não é com I, não, é Deicoval. Você foi aprovado em qual? No Internacional ou Platinum? Me conta aí. E qual que é o limite gordo aí? 10 mil, 20 mil? Investiu quanto? Né? Me conta aí. Me conta tudo e não me esconda nada, rapaz. Eu quero saber, hein? Vinícius Godoy, vai mandar os cartões para quem ganhou via Correios? Isso. Esses aqui do Bahamas, eu que vou postar, tá? Eu vou nos Correios postar via, tentar pôr carta registrada, tá? No máximo 3 dias, tá? Esse daqui. O Mastercard é a Mastercard que vai mandar direto, tá? Então, esse daqui... Ô, Lúcio, de quando eu falei pra você que eu mandei o cartão, quantos dias demorou pra chegar no Nordeste o cartão? Só pra gente ter noção. Tô de olho em você, Lúcio. De quando você falou pra mim assim, Leandro, eu printei que eu te mandei, quantos dias demorou pra chegar? Você sabe, Lúcio? 10 dias? O Day Silva falou que chegou o Black dele do Sicoob. Oh, aí sim, hein? Maravilha. Show. Vamos, Lúcio. Responde aí, Lúcio. Maravilha, hein, Day Silva? Davi Silva. Parabéns aí, meu rei. Show de bola. Black do Sicoob. Maravilha. Vinícius, deixa o Lúcio responder. Aí a gente coloca aqui. Tá? Lúcio, se puder me responder aí, quantos dias demorou pra chegar o cartão? Pra gente ter uma noção, eu agradeço, meu patrão. Vamos lá. Lúcio, esse bonequinho dançando é magro igual o Ed. Eu não me aguento, viu? Eu não me aguento. Só o que me faltar. Ai, ai. Esse Lúcio não tá me escutando não, Edinho. Chama ele aí. Chama o Lúcio. Quero ver quantos dias demorou pra aprovar esse cartão seu, Lúcio. Me conta tudo, não me esconda nada, homem. Alguém chama o Lúcio aí pra mim, por gentileza? Gabriel Guimarães, bem-vindo, iniciante. Valeu, meu rei. Obrigadão aí pelo carinho, pela força, Gabriel. Tamo junto, meu irmão. Obrigado mesmo, viu? Show de bola. Eu acho que foi 10 dias, viu, Davi? Acho que 10 dias, tá? Eu me lembro que eu printei pro Lúcio e chegou hoje, né? 10 dias, lá no Nordeste, tá? Marcel Pinheiro, bem-vindo! Opa, obrigadão, Marcel. Obrigadão pelo carinho aí, pela força. Bem-vindo, viu? Juntos. Giovanni Pinheiro, Leandrão, eu tenho Visa Infinity da Smiles, do Banco do Brasil. Você vai acessar as salas VIPs em Guarulhos, no terminal 2, tá? Voo nacional e também para voos internacionais. No Rio de Janeiro você também pode usar e pode usar também voando com o cartão Smiles com as parceiras da Smiles, como a Delta e outras mais que sejam parceiras da Smiles. Ou seja, quando você comprar uma passagem, por exemplo, você compra uma passagem voando não Gol, né? Dentro do shopping da Gol, tá? E aí a aeronave tem acesso à sala VIP, você também vai entrar nas parceiras dessa companhia, tá? Se eu não me engano, são 11 acessos às salas VIPs pela Gol, tá?
além da Go Smiles, mais as parceiras da Gol, voando com, comprando passagem com cartão, logicamente, tá? Normal, somente as salas da Gol de graça, sem pagar nada. As parceiras também você não paga nada de graça, tá bom? Mas tem que comprar passagem com o cartão da Gol. Certo, meu rei? Clóvis Juliano Júnior, a lata do Edinho com 35 anos tá bem estragadinha, hein? Eu não me aguento, viu? Eu não me aguento, meu Deus do céu. Orlando Soares, boa noite. Bem-vindo, meu irmão. Tamo firmes e fortes. Obrigado. Carinho. Agora eu tenho parceiros aqui pra me ajudar, viu? Eu tenho os parceirinhos pra me ajudar aí no nosso agradecimentos aí, viu? Obrigado pela força. Maravilha. Orlando Soares, bem-vindo, meu rei. Gustavo Maia. Fala, Leandrão, depois de quanto tempo eu posso fazer outro upgrade de cartão no Santander? E eu posso fazer upgrade no Mundo Master para um Elite Visa? O Santander não tem isso, tá? Você esperar 3 meses, igual outras instituições falam. Cara, você foi aprovado agora. E amanhã, se quiser pedir o Air Force, ele vai fazer para você. Não tem essa... Ah, espera 3 meses. Não tem, tá? O normal é a cada 30 dias, mas... A regra é essa, mas não siga essa regra. Se você achar que deve pedir já upgrade, pode pedir. O máximo que você vai ter é um não. O sim, você fala, foi aprovado. Pô, maravilha. Você não esperava? Então, não tem essa. Você foi aprovado agora, quiser amanhã ligar e pedir upgrade, você pode. Tá? E a outra pergunta, se eu posso fazer upgrade do mundo, mas para um... Sim, normal. Você tendo um score legal, um rate bom, eles vão transformar o seu cartão mundo para o Elite. Sem nenhum problema. O Elite é melhor. Pontuação 1.5, você pode ficar livre da anuidade também gastando 4 mil por mês aí. E é um cartão maravilhoso, né? Então, seria de bom agrado você mudar mesmo para o Elite, tá? Maravilha. Olha, Santander hoje, falei com a Tati, a minha gerente do Santander, e falei para ela verificar para mim como tá a minha situação com o Santander, né? E ela falou, Leandro, o Santander... Ele está analisando quem é parceiro, né? E aí eu falei, o que é parceiro para vocês? Aí ela falou, olha, parceiro seria ter cartão ativo, usando o cartão do banco, ter serviços financeiros, ser cliente do banco, não inicial, mas ter um relacionamento legal com o banco. Eu tenho, se não me engano, há mais de 10, 12 anos com o Santander, né? Então, eles estão analisando muito isso, tá? Então, às vezes, as pessoas não estão conseguindo as coisas com o banco... É porque tá indo muito afoito querendo com sede do pote, né? Então, teria que aguardar um pouquinho, se relacionar, criar aquele vínculo com a instituição para poder conseguir as coisas. Porque o Santander tá indo para um patamar agora de relacionamento puro, viu? Então, é bom vocês saberem disso também, beleza? Vinícius Godoy, boa noite, Leandrão. O cartão Melius é bom? Ele é vinculado com a conta do Banco Pan? Alô, Edinho? Não, não. O cartão Melius é um cartão imparcial, podemos dizer assim, tá? Ele é um cartão, por exemplo, você vai pedir ele no site da Melius, no aplicativo da Melius, ou até mesmo em algum link aí que o banco vai poder te liberar. No entanto, o cartão Melius, ele é um cartão emitido pelo Banco Pan. Se você falar assim, ele está vinculado ao Banco Pan, não está vinculado ao Banco Pan. Só que no aplicativo do Banco Pan, ele vai aparecer, porque ele é um cartão do Banco Pan. Tá? Mas ele não é o cartão. Se você quiser só pedir o cartão e não ter a conta, você pode. Você não é obrigado a abrir a conta do Banco Pan para ter o cartão Melius. Tá? Você pode pedir ele individual. Tá certo? O mesmo acontece com o Moba. Show! Fábio Alves de Ornelas, Leandrão, boa noite. Ajuda aí. Estou tentando downgrade ou trocar meu Master Black Itaú Uniclass por uma tranquila. Por S por C trans. Ai, ai. Vamos lá. Leandro, me ajuda. Estou tentando dar um downgrade ou trocar meu Master Black Itaú Uniclass, essa tranqueira. Mas tanto a central quanto a minha gerente diz que não consegue. Rapaz. Vamos lá. Esse cartão, o downgrade, né?
acontece? O Mastercard e o Visa Infinity do Uniclass é os dois melhores cartões do segmento. Só que quando você compara esses cartões de alta renda com os próprios cartões do Uniclass, só para você ter uma ideia, um cartão varejo da Credit Card Black, ele é superior ao do Melius, o cartão do Uniclass, o Visa e o Master. Pontuação 1.8, cada dólar gasto. Praticamente os benefícios são todos da bandeira, não do banco, né? E aí você pega um cartão como o do Credit Card Zero Black, que te pontua 2 pontos, já bate os dois cartões de cara, porque os benefícios também são da Mastercard, não é da Credit Card, né? E quando você fala dar um downgrade, é muito fácil. Porque você não quer mais ter o cartão Black, eu quero dar um downgrade para um Gold ou para o Platinum. Isso permite. Se o gerente insistir em não dar o downgrade, significa que ele tá usando da artimanha do banco em manter o cliente com um cartão que pesa, por exemplo, R$ 85,00 de mensalidade, não dando a chance para o cliente em reduzir a anuidade do cartão, por exemplo, para um cartão que tem anuidade de R$ 40,00. Né? Isso é contra o Código do Consumidor, né? Eles estão infringindo uma regra aí do Banco do Consumidor que impede o consumidor, por exemplo, o cliente, de expressar o que ele quer. Eu não quero manter o meu cartão Black, eu quero ter um cartão que me dá a possibilidade de pagar uma anuidade menor. Eu sei, estou ciente que eu vou perder alguns benefícios. Isso, no caso, o Fábio deve estar sabendo. E o gerente falar que não consegue dar um downgrade, nada mais é que ele está obrigando o cliente a manter uma anuidade que ele não quer pagar, né? Então, Fabião, isso aí, cara, se você falar com o gerente, logicamente, com educação, conversando com ela, olha, você não está me dando espaço para reduzir a anuidade do meu cartão. Você não está me dando espaço para que eu possa reduzir a anuidade do meu cartão. Eu quero dar um downgrade para diminuir os custos que eu tenho com vocês. E você está me obrigando a manter um Black que eu não quero. Eu vi que para mim esse cartão não tem serventia, né? Então eu acho que se você ela numa boa, eu tenho certeza que você vai conseguir. Itaú não quer enfrentar a justiça sabendo que eles estão errados, tá? Então, cara, eu nunca vi alguém falar para mim que não conseguiu. Você é o primeiro que eu estou vendo falar que não. Pedir para dar upgrade é mais difícil. Para dar um downgrade não é para ser difícil. Você não está pedindo esmola para o banco, você está pedindo para dar um downgrade para um cartão inferior, tá certo? Então, sugiro você realmente ir, né, até a agência e falar com a central ou com eles lá que você gostaria de reduzir a upgrade para o cartão, tá certo? Carlão e o USA, arruma um adicional para mim desse Diners Club aí. Aí sim, hein? Jonas Mancini. Rapaz, Jonas Mancini ficou livre, zerou o pátio da Honda, vendeu todos os carros. Onde que o Jonas Mancini mora, o Clóvis? Você sabe aí, ó? O cara zerou todo o pátio da Honda, vendeu todos os HRV aí, né? Da Honda, ei, Campinas! Jonas Mancini é o verdadeiro vendedor, hein? Mas ele não é desse jeito que vocês estão vendo na foto, não, viu? Bombado, de óculos, careca, com barba, não. O bicho é uma lagartixa branca mesmo. Ele é mais branco que esse copinho aqui, ó. É o Tequinho do canal. Nós apelidamos ele de Tequinho do canal, né, Clóvis? Não é não? Fabião, depois você me fala se deu certo lá, beleza? Gabriel Castro, boa noite, Leandrão. Lê, a Porto não envia informações ao cadastro positivo? 4 meses já utilizando e não aparecem as informações do... Exatamente. Tanto a Porto quanto o PagBank e outras mais não fecharam parceria ainda com o positivo. Eles, para 2021... devem entrar, tá? Tanto o PagBank quanto a Porto Seguro informaram os dados positivos e não só os negativos, tá? Mas neste momento não está informando mesmo. Eles não são obrigados por lei a informar, né? Só que o cliente quer. Então, como nós somos a maioria, com certeza agora para 2021 eles devem entrar pro positivo também. Tá bom? Certo, Gabriel?
Thiago Stefanello. Leandrão, boa noite. Criei uma conta no Sicoob. Consigo ver se tem algum limite? Criei minha conta no Sicoob. Sim. Na opção, na opção lá do lado esquerdo do aplicativo, tem assim, limites, limites disponíveis, meus limites. Clica lá e verifica o que aparece para você. É, quando está disponível, a própria central do Sicoob liga para você te oferecendo empréstimo, cheque especial para contratar. Lembrando que quando você contratar o cheque especial, eles te vendem um seguro. Se você não quiser o cheque especial, você não é obrigado a comprar esse seguro nem mesmo ter o cheque especial. Mas eles cobram um seguro do cheque especial. Tá? Então, se aparecer para você o cheque especial, você clicar aí e você apertar OK, você vai pagar um seguro dependendo do valor do seu cheque especial. Então, tem que ficar atento a isso também. Tá bom? Ítalo Pinheiro, boa noite, Leandrão. Ter muitos cartões de crédito afeta negativamente ao score? Quantos cartões você recomenda? Tenho 4 cartões de crédito. Não é exatamente assim, tá? Você tem que analisar o quanto você ganha versus o montante que você gasta. Então, o que eles analisam sobre você? Se você tem muitos cartões, 4 cartões, por exemplo, e esses 4 cartões atingem aí, por exemplo, 20 mil, 30 mil, 40 mil de limite, e você ganha R$2.000, o seu risco pelo Banco Central é altíssimo. E com isso, você terá alguns problemas se você tentar pedir um financiamento, pedir um crédito maior. Eles vão informar para você que você já tem, está muito bem servido de limites baseado ao que você já tem. Eles não sabem onde você tem, mas eles sabem o montante que você tem carregando. Então, se você tem lá 4 cartões e o montante deles se torna aí 40 mil, 50 mil reais e você ganha R$2.000, com certeza para o Banco Central o seu risco é altíssimo. E aí os bancos vão enxergar isso. Eles enxergam o volume total que você tem, não onde você tem, tá? Então, não tem, cara. Você pode ter dois cartões e tá cheio de limites. Então, se você imagina dois cartões, por exemplo, eu tenho o Visa Smiles e o Unique. Imagina esses dois cartões tendo 300 mil de limite, né? Eles vão me jogar lá para cima o risco central. Então, os caras vão falar, Leandro, você tem muitos cartões. Na verdade, eu tenho cartões com limite alto, tá? Mas você pode ter um Visa, um Master, sem nenhum problema. Agora, vê se os seus 4 que você tem, você usa. Se você usar os 4 cartões, não tem problema nenhum. Você está usando, depois você justifica. Se alguém te perguntar do banco, que você foi pedir crédito, fala, olha, eu tenho 2 Visa e 2 Master apenas. Né? Não tem nenhum problema, não. Mas afeta o score. Quanto mais crédito você tem, mais risco você causa. Tá bom? Felipe Martins Lopes, sou Black Card Luxo. Opa, aí sim, hein? Obrigadão pela força e pelo carinho aí. Seja bem-vindo, viu? De coração mesmo. Maravilha. Beleza. Adenilton Santos Oliveira. Leandrão, quero fazer o cartão atacadão. Opa. Dá uma olhadinha aqui embaixo do vídeo. O Edinho vai postar para você aqui embaixo do GC. Ó. Fica olhando aqui embaixo. O Edinho vai postar. Vai estar rodando aqui ó, o link para você aí. Dá uma olhadinha aí. Tá bom, Edinho? Posta para mim, por favor, esse link aí. Júnior Tech, curiosidade. Leandrão, fazer a barba até segunda-feira via de foto tá sendo negado, hein? Como que é? Fase braba, meu amigo. Até segunda via de foto. Não entendi. Vamos lá. Deixa eu ler aqui de novo pra entender. Fase braba. Até segunda via de foto tá sendo negada. Essa eu não entendi, não. Fase braba. Até segunda via de foto tá sendo negada. Olha, rapaz, me explica direito que eu não entendi essa colocação aqui sua. Me ajuda aí. Lúcio Flávio, lê. Você solicitou dia 21 e chegou dia 2. 10 dias, né? Tá dentro das normalidades, né, o cartão. Eu sou pequenininho, né? Os caras demoram 20 dias, né? O Nubank pra mandar o cartão, o Bradesco, o Itaú, eu demorei 10. Então eu fui rápido, né? Não demorei, não. José Luiz Simão. Boa noite, Leandrão. Manda um abraço para a cidade de Colina, São Paulo. Especial para minha esposa Débora e filhos Luiz e Davi. Estamos todos assistindo aqui. Olha, um abração aí, pessoal de Colina, interior de São Paulo, próximo de Barretos. A minha tia mora aí em Colina, inclusive, né? A minha tia Tonha, os meus primos, Jarbas, Solange, que mora aí em Colina,
interior de São Paulo. Um abração para todos vocês aí, viu? E exclusivamente aí para o José Luiz Simão, que também mora lá em Colina. Eu nunca estive aí. E agora em dezembro, quem sabe eu estarei, né? Para visitar minha tia, que mora aí também. Ela é aposentada, inclusive, né? Mas, rapaz, cidade deve ser muito gostosa, né? Porque minha mãe já foi várias vezes aí. Fala que a cidade é pequenininha, né? Então, minha mãe falando, é muito pequenininha a cidade, né? Mas minha mãe diz que é gostoso morar aí. Show de bola, hein? Parabéns por vocês morarem em Colina, interior aí de São Paulo. Próximo de Barretos, hein? Aí, Terra Roxa. Maravilha, hein? Um abração pra vocês aí. Beleza? Jefferson Menezes, Leandrão, boa noite. Como foi o nível do Edinho? Você escondeu um pedaço de bolo? Rapaz, quando acabou a live aqui, eu corri aqui na padaria, comprei um pedacinho de bolo pra mim, coloquei o vídeo, né? E batemos o parabéns. Conforme eu tava cantando parabéns, eu aqui de São Paulo e ele lá em Ribeirão Preto, eu rapidamente belisquei meu bolo, que eu falei, vai com o Edinho, sai de dentro da tela e já faz assim, ó, uau! Já pensou, Marcão? Ele sai de dentro da tela aqui e já pega o bolo correndo e enche aquela pança com o meu bolinho. Eu fui lá e comi o meu... Eu falei assim, se o Edinho visse... Não é que ele viu, né? Já ele vai fazer assim, ó. Uau! Pegar meu bolinho aqui na tela. Eu fui lá e correndo e mandei pra ver. Ai, ai. Deus me livre, viu? Esse gosta de bolo, viu? Esse gosta, viu? Giovanni Ribeiro, Leandrão, boa noite. Pegando a resposta do meu amigo, eu consigo dar um downgrade no Credit Card Zero para o Gold? Liguei para o central atendente e não soube explicar. Credit Card Zero é um cartão Platinum. O Credit Card Gold não existe mais, tá? Então assim, muito difícil no seu caso de conseguir, porque o Credit Card Gold não existe, tá? Ele foi descontinuado. Ele é o Credit Card Platinum e não tem mais Gold. Ele era o Internacional, depois foi pro Platinum. O que existe da Credit Card é o Credit Card Gold Rewards e o Credit Card Gold normal. Porém, a Credit Card está emitindo esse cartão apenas para clientes convidados. Então, eu acho difícil você conseguir pela atendente normal esse downgrade. Acho bem difícil. Então, respondendo a sua pergunta, eu acho que não, tá? O achar não é certeza. Então, como eu estou achando, baseado nas informações que eu tenho da Credit Card, é que o Gold é somente para convidados. Eles lançaram para alguns clientes convidados o Credit Card Gold. Realmente aconteceu. Só que dar um downgrade para esse cartão, não. Eu dei um downgrade do meu Visa Platinum, que eu tinha da Credit Card, para o Credit Card Platinum, que é aquele cartão, o zero normal. Eu dei um downgrade do meu Platinum Visa para um Platinum Mastercard sem anuidade, né? Eu fiz isso. Mas para o Gold, dificilmente vai conseguir. Tá bom? Mas não é impossível. Romildo RL. Leandrão, boa noite. Obrigado pela parceria e as aulas financeiras. Deus te abençoe grandemente. TPC Gold, Green, Elo, Nanquim. Um alô aí pro Robson do Bradesco Cartões. Parabéns aí também. Maravilha. Sebastião Ferreira Lima. 10K de renda no Sicoob. Pega o Black Merit. Sebastião, eu vou te falar o meu caso. Eu peguei com 7 mil. Meu imposto de renda do ano passado, 7 mil. Tá? Do ano retrasado, desculpa. Eu abri conta no Sicoob em dezembro de 2019. Então, meu imposto de renda era referente a 2018. Tá certo? Então, 7 mil de renda que eu abri conta no Sicoob. Outros do canal, 5 mil, 7 mil reais. Pegou o Black Merit. Acredito que o Beretta esteja nessa mesma fase também, e outros também. Então, assim, 10 mil de renda é maior que a minha, eu peguei, outros pegaram também. Agora, depende do Sicoob para Sicoob. Cada cooperativa determina as regras. Já falei isso aqui no canal. O Credit Citrus você não pega nem a pau. Credit Citrus nem com 20 mil você pegaria. Sicoob Ouro Verde, acredito que sim. Ouro Sicoob Concrec, não pegaria. Conai, não pegaria também. Uniai, também não pegaria. Então, assim, teria que encontrar a sua cidade um Sicoob que você ofertaria a renda de 10 mil para ver se eles liberam.
Mas é bem complicado, porque cada cooperativa determina as regras. Isso aí acaba dificultando o nosso trabalho. Porque como, por mais que seja um Bancob, Bancob é que controla o Sicoob. O Bancob, ele tem a política. Só que quem cria as suas regras é as filiais. Então, exemplo, Ouro Branco, todos são iguais. Ouro Verde, todas são iguais. Entendeu? Agora, 10 mil não é. De novo, existe a possibilidade. 10 mil de renda é uma boa renda para ter um Black. Tá bom? Carlão e o USA, Leandrão, boa noite. A Porto envia para o cadastro positivo todo mês. O meu está tudo certinho, tamo junto. É o meu, o Carlão. Eu tenho a Porto desde 2012, né? O meu nunca foi, né? No Serasa, Boa Vista. Eu não tenho cadastro positivo com a Porto, né? Alguns clientes me falaram que o dele, os como você aqui, que realmente foi para o positivo. Não dá para entender na Porto porque eles não têm uma clareza na informação, né? Olha, o meu cadastro não foi positivo. Inclusive falei com eles ontem. O meu cadastro não vai positivo. Senhor, estamos adaptando. Hoje eu tive alguns casos no canal no Black Car que me perguntaram no reservado sobre isso também. Por que que o meu não vai, né? Por que que o dele não foi? O meu também não vai. Então, eu não posso afirmar que todos os clientes da Porto vão para o positivo. Por isso que eu falei que pro ano que vem deve ser geral isso daí, né? Mas sim, eu já vi casos de clientes como o do Carlão aqui que vai pro positivo certinho. É igual os pontos da Porto, né? Tem alguns clientes que dobra o ponto. Ah, o meu não dobrou. O meu não dobrou. Dobrou o seu ponto? Não. Hoje no canal eu recebi várias pessoas que dobraram os pontos da Porto. O meu não dobrou. Então, por que isso está acontecendo? A Porto não é clara com isso, né? Mas tá valendo. Obrigadão pela informação aí, viu, Carlão? Show. Thiago Lisboa. Leandrão, esse time de cartão investimento do Banco Inter aparece como crédito no cadastro positivo? Sim. Quando você faz um investimento no Banco Inter, não entra em nenhum birô, né? Quando você faz um cartão de crédito do Banco Inter, ele gera limite para você, ele entra como um crédito liberado. Não que você pode causar prejuízo, não vai acontecer isso. Só que o banco é obrigado a informar que você tem um limite no cartão. E para eles não interessa que o limite vem do investimento. É seu, né? Isso aí eu te falo pelo Daicoval, né? O Daicoval, eu tenho conta com eles lá. Na época eu tinha investimento, tinha cartão. E o Daicoval mandou pro Banco Central que eu tinha os dois. O cartão com 50 mil e o investimento com o Daicoval. Eu tirei o investimento, o cartão continuou com o mesmo limite, informando o Banco Central. E o Banco Inter é a mesma coisa. Valdevino Matias, o Leandro, o pé vermelho aqui na humildade, hein? Pé vermelho aqui é só humildade. Valdevino, o pé vermelho, não sei se você sabe, lá em Bandeirantes, no Paraná, no início, ali perto de Cornélio Procópio, tem lá uma cidade chamada Bandeirantes. Ali é o pé vermelho mesmo, né? Aí você vai pra região de Beirão Preto, Barretos ali, ô terra roxa, viu? Minha tia mora lá, hein? Blenson Almeida, Leandrão, boa noite. Meu gerente do Itaú fez uma defesa para mim hoje. Me foi uma carta. Será que meu cartão sai? Será que ele consegue? Cara, quando o gerente faz uma defesa, porque ele confia no cliente. Dificilmente o gerente põe a dele na reta pelo cliente. Quando ele coloca que ele gosta do cliente. Se ele fez isso por você, meu irmão, vai que o cara tá a seu favor. Quando o gerente faz uma defesa, não significa que 100% vai ser aprovado. Eu tive caso aqui no meu canal, inclusive, eu pedi o Tudo Azul com o meu gerente, fui reprovado a primeira vez, e na segunda ele fez uma nova defesa, uma contra-defesa, e foi aprovado na segunda vez. Então, se reprovar a primeira, ele pode fazer uma segunda te defendendo de novo. Tá bom? Show de bola, maravilha. Valdevino Matias. Leandrão, se eu falar o meu limite, você vai pedir seu jabazinho, uma moedinha para o nativo das linhas Maldivas aqui. Eu tenho certeza que seu limite do Decoval, se for um Black, tem cinquentão aí. Se for o Platinum, eu tenho certeza que tem 20. E se for internacional, eu chuto que está entre 1.000 e 9.000 reais. Eu já acertei, pode mandar. Ai, ai, beleza? Vinícius Feijão, a última, hein? Que hoje eu vou acabar mais cedo a live. Hoje eu tenho compromisso. A Cadrica quer pagar um café pra mim, então eu vou aproveitar.
Vinícius Feijão, Leandrão, boa noite. Meu cartão do bebê tá com limite zerado, sendo que o extrato aparece linha de crédito novo, 1090. Do que trata? Abraço, meu cartão chegou ainda, mas já veio no app. Valeu, Leandrão. Quando você desbloquear o cartão, você vai perceber lá que vai estar disponível para você o limite. Você vai pegar o cartão do Banco Brasil, você vai pegar esse cartão e atrás do cartão, você vai digitar o número do cartão, tá? Então aqui atrás tem um número, ou na frente, não sei. Você vai digitar o seu número naquela opção do aplicativo, liberar cartão. Quando você liberar o cartão lá no aplicativo, você vai colocar uma senha de 6 dígitos, que é a sua senha do cartão. Quando você liberar a função crédito dele, você vai na opção limites disponível do cartão. Aí você vai ver esse limite de 1.090 aí, tá bom? Se não gerar o limite, você vai ligar na central, que é uma trava que precisa ser liberada pela central, mas isso aí é fácil de resolver, tá bom? Gente, brigadão aí pelo carinho de todos vocês mais uma vez. Se vocês puderem me ajudar... Tássio Alves, boa noite, Leandrão. Fui aprovado agorinha no C6 Bank, obrigado. Opa, uma salva de palmas aí. Maravilha. Show de bola. Gente, se vocês puderem me ajudar, tá? Colocando aí os likes no vídeo e comentar embaixo dos vídeos e ajudar a compartilhar os vídeos, vai ajudar muito o canal, tá bom? Essas três últimas lives, o YouTube tinha travado a opção no nosso canal de liberar a live com de no offline, da mesma forma que vocês enxergam agora no online. Voltou ao normal. Então, vai subir a live agora, da mesma forma que vocês estão assistindo a live aqui no online, com o superchat, com as informações que vocês fazem aqui no vídeo. Tá bom? Voltou ao normal já. Obrigadão mais uma vez pelo carinho de todos vocês. Amanhã estamos juntos, firmes e fortes aí, com uma nova live. Amanhã eu quero falar com vocês sobre score, com vocês juntos aí. Obrigadão mais uma vez. Fiquem todos com Deus. Fui!